Boa tarde a todos. Bem-vindos a mais um Evangelho no Lar, do nosso querido Centro Bezerra de Menezes. E antes de a gente começar, vamos fazer a prece inicial, né? Vamos entrar em sintonia com a espiritualidade amiga superior, com o Pai Nosso, do Silvério Horta, que está no livro Parnaso de Além Túmulo, psicografia do nosso querido e inesquecível Chico Xavier. Acereremos nossos corações. Pai nosso, que estás no céu, na luz dos sóis infinitos, Pai de todos os aflitos, nesse mundo de escarcelos. Santificado, Senhor, seja o teu nome sublime, que todo o universo exprime concórdia, ternura e amor. Venha ao nosso coração o teu reino de bondade, de paz e de claridade na estrada redenção. Cumpra-se o teu mandamento, que não vacila nem erra, no céu, como em toda a terra, de luta e de sofrimento. Evita-nos todo o mal, dá-nos o pão do caminho, feito de luz no carinho do pão espiritual. Perdoa-nos, meu Senhor, os débitos tenebrosos, de passados escabrosos, de iniquidade e de dor. Auxilia-nos também nos sentimentos cristãos, a ama aos nossos irmãos que vivem longe do bem. Com a proteção de Jesus, livra nossa alma do erro nesse mundo de desterro, distante da vossa luz. Que a nossa ideal igreja seja o altar da caridade, onde se faça a vontade do vosso amor, assim seja. Nós escolhemos para um breve comentário hoje o capítulo 28, do Evangelho segundo o Espiritismo, item 1. O título do capítulo é Muitos os Chamados e Poucos os Escolhidos. E o item 1 trata justamente da parábola da festa de núpcias. Diz assim a parábola. E respondendo Jesus, lhe tornou a falar segunda vez em parábolas, dizendo: o reino dos céus é semelhante a um homem rei que faz as bodas a seu filho. E mandou seus servos a chamar os convidados para as bodas, mas eles recusaram ir. Enviou de novo outros servos com este recado: dizei aos convidados, eis aqui, tenho preparado meu banquete, os meus touros, e os animais cevados estão já mortos. E tudo pronto, vinde às bodas. Mas eles desprezaram o convite e se foram, um para sua casa de campo e outro para o seu tráfico. Outros, porém, lançaram mão dos servos que ele enviara e, depois de os haverem ultrajado, os mataram. Mas o rei, tendo ouvido isto, irou-se. E, tendo feito marchar seus exércitos, acabou com aqueles homicidas e pôs fogo à cidade. Então disse a seus servos: as bodas, com efeito, estão aparelhadas, mas os que foram convidados não foram dignos de se acharem no banquete. E depois, às saídas das ruas, e a quantos achardes, convidai-os para as bodas. E tendo saído seus servos pelas ruas, congregaram todos os que acharam, maus e bons. E ficou cheia de convidados a sala de banquete de bodas. Entrou depois o rei para ver os que estavam à mesa, e viu ali um homem que não estava vestido com veste nupcial. E disse-lhe: amigo, como entraste aqui, não tendo vestido nupcial? Mas ele emudeceu. Então disse o rei a seus ministros: atai-os de pés e mãos e lançai-os nas trevas exteriores. Aí haverá choro e ranger de dentes, porque são muitos os chamados e poucos os escolhidos. Está em Mateus,
capítulo 22, versículo 1 a 4. Lucas tem uma parábola parecida, mas que os intérpretes, alguns intérpretes entendem, inclusive, que seria a mesma, né, escrita de outra forma, que no capítulo 14, versículos 15 a 24. Nós refletiremos um pouco, né, sobre a narrada por Mateus. E eu trouxe alguns intérpretes do Evangelho, rapidamente, uma pincelada, né, de cada um deles, para a gente ver a riqueza, né, do entendimento dessa parábola. Caibachuta, muito conhecido por todos nós, né, que estudamos a doutrina espírita, ele tem uma explicação muito bonita. Obviamente que a gente não vai poder dizer a explicação dele toda, só um pedacinho para que a gente veja uma partezinha de cada um. Ele diz o seguinte: o cristianismo, como o espiritismo, representa a celebração das bodas de um grande e rico proprietário, cujo pai não poupa trabalho, sacrifício e dinheiro para dar à festa o maior realce, e dela fazendo participar o maior número possível de convivas. E para que todos se fartem, satisfaçam-se e alegrem-se, o senhor das bodas apresenta-lhes lá alta mesa, ou seja, mesa farta, né? Com variadas iguarias, não faltando músicas e discursos que exaltam o sentimento e a inteligência. As iguarias, explica ele, representam, né, os ensinos espirituais, assim como aquelas satisfazem, fortalecem o corpo, ou seja, as iguarias de um banquete, do ponto de vista material, que satisfazem o corpo, as iguarias de um banquete, do ponto de vista espiritual, que vão satisfazer o espírito. Então, ele vai explicar que a parábola das bodas é uma alegoria, uma comparação do que se verificava na época com o próprio Jesus Cristo. Por que ele diz isso? Porque ele considera o seguinte: que os primeiros convidados foram os doutos, os sábios, os aristocratas, os sacerdotes, porque eles, pelo estudo que eles tinham, e os sacerdotes, né, estudo da Torá e tudo, eles tinham condições de entender a proposta do Cristo, né, as lições do Cristo. Então, Caibachuta traz essa explicação muito interessante, que diz que esses foram os primeiros convidados e que se recusaram, né, a atender o convite. E ele também complementa dizendo o seguinte: quem melhor para apreciar, né, os ensinamentos de Jesus e co-participar de suas bodas, admirando a grande sabedoria do mestre, seja na cura de enfermos, nos prodigiosos fenômenos de materialização e de desmaterialização por ele operadas, como operados, né? Do que quem já tem algum conhecimento, né, sobre as leis de Deus, etc. Mas, como ele diz, não aconteceu naquela época, como infelizmente ele coloca, às vezes não acontece hoje também, muito. Na realidade, muitas vezes, né, que a gente estuda, Deus nos oportuniza diversas iguarias materiais, que sustentam o nosso corpo biológico, e iguarias espirituais maravilhosas, né? A gente que está na doutrina espírita, são tantas as iguarias, né? São tantos ensinamentos, são tantos exemplos, são tantas lições, e que a gente muitas vezes não atende ao chamado, né? Por várias razões, né? Vou cuidar, como foi colocado também na parábola, né? Ah, vou cuidar dos meus negócios, vou cuidar, como Lucas coloca lá naquele narra, vou cuidar do casamento, vou cuidar disso. A gente sempre tem uma desculpa para fugir da responsabilidade, do compromisso espiritual, que todos nós devemos ter, porque devemos nos lembrar que nós somos espíritos encarnados na matéria, para viver uma experiência carnal, né? E não carne, para viver experiência espiritual, é necessário. E interessante que Caibá também, ele traz um significado para o que significa a veste de núpcias, né? Porque quando o rei entrou, percebeu que não estava sem a veste, e aí ele mandou que os servos retirassem. E ele vem e diz o seguinte: porque para a gente participar desse banquete do ponto de vista simbólico, com essas iguarias espirituais todas, é preciso que a gente tenha a veste, do ponto de vista espiritual, a veste de núpcias, simbolizada no amor, na humildade, na boa vontade, no compromisso com a verdade, na pureza de intenções, etc., né? Na indulgência, na benevolência, isso tudo. Se a gente se vestir disso tudo, com essas vestes espirituais, a gente está extremamente apto a participar do banquete
com Jesus, com Deus, com a espiritualidade amigo superior, que a gente vai estar em sintonia, né? Com os ensinamentos do Altíssimo. E a gente sabe que o que rege é justamente a lei de sintonia. Então, quanto mais nós nos aperfeiçoamos, mais nós nos aproximamos e podemos, então, fazer parte do banquete com espíritos evoluídos, com espíritos superiores, e nos aproximamos de Jesus e nos aproximamos do nosso Criador. Então, essa foi a interpretação de Caibachuta, como eu disse. Mas tem também uma interpretação simbólica muito bonita de Alírio Cerqueira Filho, nas suas parábolas terapêuticas, né? Ele tem três volumes. Em uma dessas, ele diz o seguinte: veja que lindo que ele traz uma interpretação do ponto de vista psicológico e muitas vezes transpessoal. Alírio de Cerqueira Filho, acho que quase todo mundo que está assistindo esse Evangelho no Lar deve conhecer Alírio. Ele diz que o banquete simboliza todos os recursos que Deus provê e nos oferece gratuitamente para evoluirmos espiritualmente até a completa iluminação. O filho do rei é Jesus e os servos que são ultrajados e mortos, os discípulos fiéis de Jesus que o antecederam. Qual o significado do rei encolerizado? E aí ele vai explicar: Deus jamais, né, tem raiva ou se encoleriza. Jamais, jamais. Jesus está falando das leis de causa e efeito. Se se busca uma causa negativa, terá um efeito negativo. Se se busca uma causa positiva, obviamente se terá um efeito positivo. Quem são os convidados indignos? Aí a lei vai responder: aqueles que não estão dispostos a se esforçar para se espiritualizar pelo amor, atendendo ao convite para vir ao banquete. Olha só, esse é o convidado indigno, né? Não quer se esforçar. Não quer compreender que tem uma estrada evoluída, evolutiva a percorrer e que é preciso dar os passos para que isso ocorra. Mesmo tendo as iguarias, né? Então desperdiça tanto as iguarias biológicas, né? Como também as iguarias espirituais e as iguarias materiais também, porque as iguarias biológicas nós temos nossa saúde, né? Todas as condições, as materiais nós temos casa, nós temos vários, né? Vários elementos que nos dão conforto para que a gente possa trabalhar, enfim. E nós temos as iguarias espirituais também, né? Especialmente essas, e mesmo assim, nós muitas vezes nos tornamos negligentes. Aí tem também uma observação que eu trouxe de Carlos Juliano Torres Pastorino, autor de Sabedoria do Evangelho, e de um livro conhecido por todos, que é Minuto de Sabedoria. E no volume 5, ele analisa em várias páginas, né, essa parábola maravilhosa. Ele traz assim significado muito muito profundo. Eu peguei só um parágrafo para enriquecer um pouco essa reflexão nossa. Ele disse que no campo humano em geral, é evidente tratar-se da vida espiritual, né, essa interpretação que ele faz, em contraposição à vida material. E ele coloca, olha só que interessante, nós somos espíritas. Muitos comprometem-se, enquanto estão no plano espiritual, a realizar trabalhos meritórios. Né? Muitas vezes se compromete quando está ainda lá antes de reencarnar, de realizar trabalhos, em servir, né? Em sermos socorristas, então prometemos ser bons cristãos aqui, etc. Mas prometemos nos dedicar à mediunidade com amor, com afinco, prometemos escrever coisas que elevem o pensamento, prometemos tantas coisas, né? Mas depois, quando a gente mergulha na carne, como diz Pastorino, nós nos esquecemos, nós nos distraímos com as coisas materiais, né? Com os bens móveis, os bens imóveis, com tudo isso. Não que não seja importante que nós trabalhemos por isso. Óbvio que é importante, porque nós estamos passando por uma experiência carnal. Mas é porque nós precisamos valorizar a nossa essência espiritual e trabalhar, portanto, para o desenvolvimento do nosso eu espiritual, da nossa evolução espiritual. E muitas vezes nós nos esquecemos. Por fim, eu trouxe também, e muito bonita, essa interpretação da nossa querida Joana de Ângeles, né? Joana de Ângeles no livro Atitudes Renovadas. Vejam só que bonito.
Ela diz o seguinte, é muito poético, né? Muito embora a poeta que Divaldo Franco psicografa seja Amélia Rodrigues, né? Maravilhosa Amélia Rodrigues, mas Joana de Ângeles, ela tem muitas páginas poéticas também, né? E é possível e salutar que se una a psicologia com a poesia, né? E Joana consegue fazer isso. Olha o que ela diz. Através dos séculos, olha, Joana chama a atenção de todos nós. Muitas vezes ela parece dura, mas é necessário que ela faça assim, que ela nos chame a consciência, né? Que ela seja severa às vezes para que a gente possa tomar pé da situação que nós mesmos estamos. Que às vezes precisa que haja essa advertência para que a gente desperte. E ela diz o seguinte: através dos séculos, o rei organizou o banquete das bodas com o povo que se acreditava eleito, dizendo-se-lhe fiel, informando respeitá-lo e homenageá-lo como único e soberano. No entanto, em face da soberba, assim como das mesquinhas aspirações, indiferentes às lições recebidas, desprezou os profetas que vieram anunciar o momento grandioso e os matou, permanecendo no cultivo da terra das suas paixões. O grande rei então enviou o próprio filho, o noivo da luz, que não recebeu qualquer consideração. O rei misericordioso optou por enviar o convite a todos aqueles que eram destituídos de privilégios, os que eram considerados excluídos, bons e maus, que perambulavam pelas ruas e encruzilhadas do destino incerto, a fim de que participassem da festa nupcial. Foram esses os convidados que aceitaram estar presentes no banquete de bodas. Pode-se considerar que eles representam a moderna sociedade aflita, que deambula, ou seja, que caminha de um para outro lado, buscando solução para os problemas, sem orientação nem sentido existencial. No entanto, o traje nupcial, que não se constitui de indumentária exterior, mas de valores internos, é desprezado por muitos que se utilizam dos bens sem qualquer consideração para com o ato nupcial que deve ser consumado entre eles e o filho dileto do rei. Por esses, olha que lindo agora, vai entrar na doutrina espírita. Para esses veio o consolador, que os introduz na sala dos festejos, oferecendo-lhes todos os acepipes, ou seja, os petiscos, valiosos para nutri-los, recuperá-los e libertá-los do caos interior, petiscos espirituais, né? A culpa neles se encontra em forma de tormento, como remorso, insegurança, de dignidade e complexos, outros afligentes. Na atualidade do pensamento científico, tecnológico, sociológico, cultural, o convite para o banquete incomparável da plenitude alcança as mentes e os corações que estão despertos para a alegria de viver e de servir. Que sirvamos, então, meus queridos, e façamos a prece final, agradecendo a Deus pelas iguarias que nos concede, diuturnamente a cada encarnação, a fim de que possamos, em nossa caminhada evolutiva, cada vez mais aprender e aprender os ensinamentos de Jesus, com o auxílio do esclarecimento maravilhoso da doutrina espírita, a fim de que, degrau a degrau, possamos subir a nossa escala evolutiva. E assim sendo, possamos atingir a perfeição relativa, que, por consequência, nos levará à felicidade. Assim seja. Uma boa tarde a todos.